Um dos momentos mais intensos do Tríduo Pascal é o cortejo fúnebre na noite da Sexta-feira Santa até o Santo Sepulcro. Os frades da custódia séculos revivem esse acontecimento com os fiéis no lugar da morte, sepultura e ressurreição de Cristo. Também este ano, muitos cristãos locais participaram. A liturgia presidida por Frei Francesco Paton, custódio da Terra Santa, começa na Capela do Santíssimo Sacramento. A cada três estações é lido um trecho do Evangelho em diferentes idiomas. Na última estação, a subida ao Calvário para recordar a crucificação de Jesus Cristo, segundo a narração de São João. José de Arimateia, que era um discípulo de Jesus, mas secretamente por medo dos judeus, pediu a Pilatos para levar o corpo. Pilatos o concedeu. Então ele foi e retirou o corpo de Jesus. No Calvário, dois diáconos removeram a coroa de espinhos da cabeça de Jesus e os pregos cravados em suas mãos e pés. O realismo do som dos pregos, ao serem destacados da cruz, impressiona. Segundo o Evangelho de João, também foi Nicodemos aquele que antes havia vindo até ele à noite e levou uma mistura de mirra e aloés de cerca de 100 libras. Eles então pegaram o corpo de Jesus e o envolveram em faixas, juntamente com óleos aromáticos, como é o costume funerário dos judeus. Envolto num sudário, o Cristo morto é então levado à Pedra da Unção, onde o custódio realiza os ritos funerários descritos nos evangelhos, ungindo o corpo de Jesus com óleos e essências, como fizeram José de Arimateia e Nicodemos. João conclui o episódio assim: agora, no lugar onde ele foi crucificado, havia um jardim, e no jardim um túmulo novo, no qual ainda ninguém havia sido colocado. Por isso colocaram Jesus ali, por causa da preparação dos judeus, visto que aquele túmulo estava perto. Desde 1750, esse precioso cerimonial típico de Jerusalém narra o cortejo fúnebre, tal como o celebramos agora. A forma atual, portanto, tem quase 250 anos. O sepultamento de Jesus é o grão de trigo caído no chão por amor. O fruto é a salvação de todo homem que participa da sua ressurreição.